Boa noite, pessoal, está tudo bem convosco? Está tudo bem disposto? Já vi que sim, muita gente aqui ligado. Boa noite para todos, boa sexta-feira. Então estamos numa casa que se chama Campana, fica no cantão de Chur, na Suíça. Fomos convidados aqui pela Mila, pela Cláudia, porque esta casa tem uma particularidade que é, faz aqui o camarão e o marisco e tudo o que tem, vocês podem ver aqui na mesa. É um metro. É tudo ao metro, em vez de ser ao peso. É tudo ao metro, em vez de ser ao peso é ao metro. E temos aqui a Isabelinha, já está a dizer que em vez de ser ao peso é ao metro. Esta gente porta-se muito mal. Não, estamos nada. Catarina Diogo diz boa noite para todos. Fátima Coelho, bom apetite. Alzira Leitão, olá Ricardo, boa noite. Dalina Afonso, bom apetite. Gracinda Pires, boa noite, bom jantar. Teresa Nova, tanta comida boa. E a companhia também é boa. Noémia Costa diz boa noite. Delfina diz boa noite também para ti. Idália Bento diz boa noite, Lajinha. Alzira Cardoso, boa noite, Lajinha. Boa noite, Ricardo, diz Ana Maria Ferreira. Muita gente aqui a chegar agora neste momento. Estamos então no cantão de Chur, numa casa que se chama Campana. A aproveitar a sexta-feira na companhia de amigos. Olha, Isa, beijinhos. Olha, diz lá boa noite ao pessoal. Boa noite, pessoal. Querem um bocadinho? Olha, isto é o Ricardo que gosta. Eu também gosto muito disto. Mostra. Chupa. A Gualva. Tio João da Gualva, mais a tia Célia. Beijinhos para vocês. Espera aí, não. Estamos à vossa espera. É verdade, estamos à vossa espera. Cá. Vitalina, beijinhos grandes. Olha, o Norberto Valente diz assim: elas dão-te cabo da cabeça, estás quase careca. Boa noite para todos. Eu estou quase careca e nós de cabelos brancos. A filhota da Isabel, olá. Essa criança, não é? Este é o Kim, é o que está fugido. Está fugido, está puxando. Boa noite, compadre. Onde é que tu és? Porto Alegre. Distrito de Porto Alegre. Fronteira. Temos dois alentejanos na mesma mesa, mas os alentejanos aqui são umas peças raras. É verdade. Vou-vos mostrar aqui novamente a nossa mesa, porque realmente é uma coisa incrível. Olha, temos a Júlia Rebolo diz adeus. Adeus, Júlia. E agora deste lado. Não, eu é que sou filha dela. Ela não gosta de ter fama. Eu também não. Ela é uma pessoa anónima. Olha. Já vem ali um amigo vender umas lâmpadas que é para ver se nós nos eliminamos. Guta preço, exatamente. Então vá, vou passar à Cláudia. Boa noite para todos. E agora temos aqui um homem famosíssimo na Suíça, que é o Cristiano Salgado. Olá, boa noite. Beijinho para todos. Beijinho. Temos a honra de ter aqui a companhia dele e a ajuda dele também. Muita gente aqui ligada. Boa noite.
Olá, boa noite a todos. Bom fim de semana. Ela ainda não bebeu o suficiente, por isso é que está a falar assim tão devagarinho. Água! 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 Então se eu beber o álcool, tu queres que eu brinde com o quê? Olha, brindar sem beber são 7 anos sem ir à praia. Sem foder? Sem. Temos agora aqui o nosso amigo. Sem nome! Qual é o nome? Sem nome! Eu vou explicar, é porque há bocado no caminho estava a dizer o Rafael e eu pensei que estavam a falar dele. Sim, e depois uma pessoa é um bocado poucaxinha, que é o meu caso. Depois misturei isto tudo. Rafael, o Rafael. O Rafael nunca mais vai querer sair connosco. A Mila! Opa! Olá. Não podemos fazer estas conversas porque está ali. Pronto, está ali. Está ali o amigo. É o amigo. Espera aí que a Maria tem que despejar a máquina de lavar. Espera aí que a Maria tem que despejar a máquina de lavar antes. A Tatiana não está a aguentar. Temos aqui o homem mais famoso da Suíça. E não há Covid. Não há Covid? Ah. Quem está a dizer que não há Covid? Maria Conceição. Tu és imune ao Covid. É. O que é que tens a declarar sobre isto? Não tenho nada, isto é tudo uma pouca vergonha, não é isto? Isto é tudo? Só comer. Desculpa. Isto é tudo uma pouca vergonha? Pouca vergonha não. Não, acho que não. É só estilo, é só estilo. É só estilo mesmo. Só que faz muito calor. Faz muito calor. Está a chover, mas faz calor. O que é que faz muito calor? Os estilos? Pois, os estilos de tiro é que fazem muito calor. Pedro? Boa noite. O que é que tens a dizer sobre isto? Olha, isto é comer e beber. E é bom ou mau? Está ótimo. Pronto, está bom demais. Maria, já limpou a máquina de lavar? Ela custa a dar a volta. Como podem ver, a Maria já não está capaz. A Maria já não está capaz. Não é? É ou não é? Ela já não está capaz. A Maria já não está capaz. Ela vai cortar a voz para amanhã. Fala, o que é que tu vais? Isto é assim, isto é culpa toda é de Covid. É de Covid, Covid, Covid. Bem, está aqui a comer, não fala para as outras pessoas e depois só comer. É só isto. Deixa ver o que é que está aqui. Da escada, Maria. Imagina quem vai lavar a luz. Isto é tudo prato de plástico. Obrigado, Maria, mas ainda estou à espera do meu comer.
trouxeram um vegetariano aqui para o pé destas mariscadas todas e eu como vegetariano estou à espera da minha salada. Jesus, como é que estão aqui 327 pessoas a ver isto? Olha, mas, olha, Ginha, estás mesmo importante. É o quê? Estás mesmo importante, olha bem isto. 320 pessoas a ver isto. Olha, a Sandra Catarino disse ao Mila, vai ao telefone. Mila. Mila, é para ti. A senhora Sandra Catarino, não que sou vegetariano, ó. Diz para ir ao telefone. Espera aí que a Ana da Luz Teixeira quer... Olha, a Ana da Luz Teixeira quer um beijinho do Cristian, vá. Olha, um beijinho. Ana da Luz, um beijinho muito grande para ti. Estou aqui só como um porco, mas eu quero. Eu. Parabéns. É mesmo importante. Olha, temos aqui uma senhora que é... A Tânia Maria. E... Ah, é a Nossa Senhora de Fátima. E tem lá a Nossa Senhora de Fátima. Olha, mas a Senhora Maria, o melhor era vestir a Nossa Senhora de Fátima e rezar por nós. Exatamente. Sabem que aqui na Suíça é realmente é permitido o saltar junto. É permitido. Até 100 pessoas. Há Covid, sim, mas até 100 pessoas as pessoas podem conviver. Sandra Catarino, eu já estou ao telefone contigo, está bem? Obrigada. Sandra Catarino. É permitido. Eu sei que é um bocado estranho, porque em Portugal as medidas estão a regredir, etc. Mas aqui... Exatamente, mas em Portugal também vai haver a festa do Avante, por isso... Olha, escreva... Avante, camarada! Avante, camarada, avante! Como podem ver, estamos aqui num ambiente descontraído. Fiz este direto para partilhar convosco aqui um bocadinho da nossa sexta-feira. O pessoal está... Pá, vocês encheram o meu prato. O pessoal está farto de trabalhar porque... Embora muita gente ache que o pessoal chega à Suíça e que vai para debaixo de uma árvore e caem assim os francos suíços e o pessoal começa a apanhar, mas é mentira. O pessoal aqui trabalha muito, é verdade. Olha, eu já estou a trabalhar desde as 7 da manhã e agora o trabalho continua. É verdade. De qualquer maneira, eu queria só dizer. Olha aqui o prato do Joaquim. Olha como ele trabalha bem. Ele trabalha bem. Caraças. Vê-se logo que o gajo é alentejano. Alentejo é que é. Uma salva de palmas para o Alentejo. Faça barulho. Olha só o que meteram aqui dentro do meu prato. De qualquer maneira, queria só dizer uma coisa. Se não fosse permitido saltar junto aqui na Suíça, as normas são muito apertadas, como vocês devem calcular. E, obviamente, seria aparecer aqui a polícia, éramos todos multados, ou então todos presos, quem sabe. Portanto, escusam-te de escrever esse tipo de documentários aqui, porque nós estamos a cuidar de nós. Portanto, neste preciso momento, temos aqui o Rocha da Concertina, que já está aqui na segunda rodada. Na segunda rodada. Ele disse que não passou nada. Então, mas ainda não comeste nada? Muita comida aqui, muita comida aqui. Muita comida por aqui. E temos o Bruno Trindade que diz: o Alentejo é uma nação. É uma nação, pois claro. Olha a minha querida amiga Fernanda Vieira, um beijinho muito grande para ela. Noémia Costa, viva o Alentejo. Pedro Gracias, um abraço para Sines. Bom apetite, diz o Henrique Manuel. A Rosa Teixeira diz: todos os ouvintes aqui pelo Algarve e Alentejo, boa emissão. Hoje, hoje,
Amiga, hoje não estamos aqui em nenhum programa, nem nada, é um ambiente descontraído. Temos aqui. Então, eu ando sempre com a gaita. A minha gaita não sai, não sei como é que é a tua. É de rosca. Não. Não pode dizer essas asneiras. Manuela Veloso, beijinhos grandes! A Manuela que também toca acordeão. Já tocámos juntos uma vez, ou duas, já não me lembro bem. Sim, já vamos a isso. Zaida Custódio, obrigado, bom jantar. Ana de Luz Teixeira, beijinhos. Claro. Ana de Luz Teixeira, olha, só para te dizer que a Dina no final do mês vem a Zurique. E tu estás a ficar para trás. Não, Vitalina, por acaso aqui não temos... Não estamos a beber cerveja, estamos a beber vinho, vou mostrar. Este já não está tão fresquinho, já está aqui há um bocadinho. Ai meu Deus. Olha, mata-lhe um bocadinho de vinho à Dona Maria. A Lisa está a perguntar se é ao metro. É ao metro, é verdade. Oh, é isso mesmo, Bruno. Aqui na Suíça não há vírus. Claro que há. O peso só no Colombo. Epá. O peso só no Colombo. No Colombo? O peso só no Colombo em Lisboa. Aqui é o metro. Exatamente. As regras são diferentes, é isso mesmo. Sabes que, oh Bruno, há muita gente... que não compreendo que as regras aqui na Suíça são diferentes. Aqui também há o vírus, obviamente, mas existem regras diferentes. E agora temos aqui a Mila, que vem dar um beijinho. Não. Sim. Dani, Dani, olha, Dani, a Dani entrou hoje de férias, que eu vi no Facebook pessoal dela. Achas que isso está bem? Não. Nós temos de trabalhar e eles, de trabalhar e eles de férias. Não, não estás. Olha, temos aqui o Armando, o senhor Armando é que está certo, porque uma vez que as regras aqui do Covid na Suíça são diferentes, ele diz então para nós termos cuidado com o ácido úrico. Mas isto é só por causa do vinho branco, o ácido úrico. Antonieta Barradas, à festa do Abanti não pode haver outros eventos, porquê? Pronto, é assim, o meu Facebook também não serve para discutir política. Realmente, se formos a ver, não haver outro tipo de atividades nenhumas e haver de repente uma festa enorme, é um bocado complicado. Olha, temos cá o Tiago Rodrigues, também toca. Conhece o Tiago? Ele está na parte francesa, mas às vezes ele vem ali a cozinhar-te. Yeah. Tiaguinho, beijinhos e abraços para ti, tudo bom? É um centro português, sim. Estamos no cantão de Cura. Tiago, estás amanhã no... em Cusenarte? No Lusitano? Eu acho que não é amanhã. Pois é, meus amigos, amanhã... Eu não sei onde é que o Tiago vai estar, mas eu vou estar no Clube Amigos da Gandra. No cantão de Claros. É, Claros. Eu hoje posso beber porque hoje tenho um chofer. Coitadinho, ele veio para aqui para fazer dieta. É assim, eu vou explicar isto aqui. Isto aqui pode parecer que é uma coisa para pendurar uma espetada, mas não é. Não é. Isto é um novo conceito, que é uma salada no La Cascade. Vai ser uma salada suspensa e regada com o vinagre e o azeite. E é assim. Esta vida é assim. Olha para isto. De qual maneira é isso? E que até fecharam os olhos, não querem beijas, já há demais.
Não era isto, eu não pedi isto, eu não pedi isto. Vou mostrar isto outra vez. Pronto, eu só vou comer isto aqui, que o resto não como. Porque eu sou vegetariano. Olha a lejinha. Pega agora a televisão, que eu agora vou comer aqui este ananás. É o quê? É o quê? Ele disse que vai comer o ananás porque ele é vegetariano, então só come o ananás. Filma, filma, filma. Ai, pera. Aqui, aqui, deixa. Aí, aí. Que eu consigo comer? Mas eu gosto muito de chupar a cabeça. Nem eu. Camarão. Camarão. Olha, olha a cabeça. Olha a cabeça. Mas isto é uma coisa... é chique. É coisa muito chique. Já viram? Este esparregadinho aqui também é a coisa que eu vou comer. O resto não. O resto não. É vida dura, a vida dura, minha gente. Esta vida é assim. Assim eu cuido bem, eu cuido muito bem do lejinho. Olha, dona Alina, não tenha... Como é que a Maria veio a dormir o caminho? É, mas a é melhor. O Lejinha chegou aqui e disse assim, já chegamos. Ele veio e foi andar de moto 4. E nem deu conta. É. E pronto, é assim. Eu vou passar agora à cameraman. Pronto, agora toca-me a mim falar. Não sei o que é que eu vou dizer, mas não vou dizer nada de jeito. Passo agora a vez. Ó, Cláudia, agora toca para ti. Não, não, não. Cláudia, agora és tu um bocadinho a falar. Bita. Oh, peraí! Claro, é que ele agora tem que comer, coitadinha, porque está muito fraquinho. E tem que se alimentar, que é para depois, que é para depois darmos uma volta. A Maria veio dormir o caminho todo. Olha, eu quero contar. Boa noite. A Lejinha veio a dormir toda a noite no meu ombro. Toda a noite. Dormi no meu ombro. Opa, isto foi mesmo toda a noite. Exatamente. Olha, a Catarina deu para dizer beijinhos lá da Oliveira. Beijinhos, Catarina! É claro, nunca nada consigo. Quero ter, beijinhos. Para toda a gente, bom fim de semana. Temos que trazer a Catarina de outro carro. E era? Ela não mora assim tão longe. Onde é que ela mora? No cantão de Carimburgo. É uma questão de combinar, vai ter um chão. Um grupo. O lugar da escola. Mais uma cabecinha. Lá as cabecinhas que é. Eu adoro isto. Oh, está uma Ana, Lu, Ana da Luz da Cheira diz Cláudia, beijinhos. Beijinhos, Ana. Ana também faz parte da comitiva do meio. Como podes ver, Cláudia, se me disser o contrário, é pior que o arroz de uso, que já não existe. Olha só, então vamos deixar. Dar um beijinho e um abraço a todos vocês. Divirtam-se, amanhã voltamos. Amanhã voltamos. No clube, amigos da grande, muito calculado. Um abraço, até amanhã.